Vamos a comenzar la rueda de prensa con la familia. Voy a girar ya la cámara a la familia del niño que recibió el milagro de Francisco y Jacinta. Un niño que cayó a un pozo, perdió masa encefálica cuando tenía pocos años, unos 4 o 5. Los médicos dijeron que si se salvara quedaría como un vegetal. Se salvó, tiene 10 años y está perfectamente normal. No saldrá aquí porque es un menor, aunque está rezando estos días ante la tumba de los pastorcitos. Además, la familia empezó a rezar a los pastorcitos de Fátima y al poco de empezar a rezar el niño se curó. Los médicos dijeron que no había ninguna explicación. Aquí va. Chegar lá e não vai nem tudo. Aqui tá ok. Olha, mas pode, mas fica já. João Batista e a Lucila Yuri, que são os pais
da criança miraculada. Ambos vão fazer um testemunho e depois segue-se a informação e a declaração da irmã Ângela Coelho, apostoladora da causa da canonização dos pastorinhos. Não haverá perguntas nem respostas, apenas uma declaração do pai e uma declaração da apostoladora. Sim. Boa tarde a todos. Meu nome é João Batista. Essa é minha esposa, Lucila Iori. Estamos aqui para dividir as informações sobre o caso de Lucas. No dia 3 de março de 2013, por volta das 20 horas, o nosso filho Lucas, que estava brincando com a sua irmãzinha Eduarda, caiu de uma janela de uma altura aproximada de 6,5 metros. Na época ele tinha 5 anos. Bateu com a cabeça no chão e fez um traumatismo craniano grave, com perda de tecido cerebral no lóbulo frontal esquerdo. Foi assistido na nossa cidade, em Juranda, e dada a gravidade do seu quadro clínico, ele foi transferido para o Hospital de Campo Mourão, do Paraná. O percurso demorou por volta de 1 hora. Chegou em coma, muito grave. Teve 2 paradas cardíacas enquanto era anestesiado para a cirurgia e foi operado com urgência. Os médicos diziam que ele tinha poucas probabilidades de sobreviver. Começamos a rezar a Jesus e a Nossa Senhora de Fátima, a quem temos muita devoção. No dia seguinte, ligamos para o Carmelo de Campo Mourão, pedindo que as irmãs rezassem para o Lucas. A irmã que recebeu o telefonema, ela não passou o recado, porque ela sentiu que o Lucas não ia aguentar. Então ela fez apenas uma oração para confortar a gente. Os dias passavam e o Lucas estava piorando, o quadro dele não evoluía. No dia 6 de março, os médicos pensaram na transferência para um hospital maior, já que nem havia cuidados necessários para sua idade. Disseram-nos que as possibilidades de o menino sobreviver eram baixas e que, se sobrevivesse, teria uma recuperação muito demorada, ficando certamente com graves deficiências cognitivas ou mesmo em estado vegetativo. No dia 7, voltamos a ligar para o Carmelo. Nesse dia, a irmã transmitiu o recado à comunidade. Uma irmã correu para as relíquias dos beatos Francisco e Jacinta, que estavam junto ao do sacrário, e sentiu esse impulso no coração. E disse: pastorinhos, salvem esse menino, que é uma criança como vocês. Conseguiu convencer a toda a comunidade do Carmelo a rezar com ela apenas em intercessão dos pastorinhos. Assim fizeram. De forma como todos nós, da família. Começamos a rezar pelos pastorinhos, e 2 dias depois, no dia 9 de março, o Lucas foi desentubado e acordou bem, lúcido, começou a falar perguntando da sua irmãzinha. No dia 11 de março, ele saiu da UTI e dia 15 ele teve alta. Está completamente bem, sem nenhum sintoma ou sequela. O que o Lucas era antes do acidente, ele o é agora. Sua inteligência, seu caráter, é tudo igual. Os médicos, incluindo alguns não-crentes, disseram não ter explicação para essa recuperação. Eu queria aqui agradecer aos profissionais de saúde que acompanharam o caso do Lucas, bem como a postulação de Francisco Jacinta Marto, na pessoa da irmã Ângela, por todo o cuidado que prestaram durante todo esse processo até a canonização. Agradecemos também ao Santuário de Fátima, na pessoa do Sr. Carlos Cabecinhas, padre. No entanto, não podemos deixar de agradecer todos aqueles que rezaram pelo Lucas. Damos graças a Deus pela cura do Lucas e sabemos com toda a fé do nosso coração que foi obtido esse milagre pelos pastorinhos Francisco e Jacinta. Sentimos uma imensa alegria por ser este o milagre que levou à canonização.
mas sobretudo sentimos a bênção da amizade dessas duas crianças que ajudaram o nosso menino e agora ajudam a nossa família. Pois, desde que o relato desta cura, desta forma contada assim tão simples e espontânea, chegou aos escritórios da Consolação de Francisco e Jacinta Marte, logo no final de junho, julho de 2013, começamos a acompanhar o caso. Pela Congregação das Causas dos Santos foi-nos dito que tínhamos de esperar algum tempo, precisamente para verificar a durabilidade da cura, portanto que não surgiriam nenhum sintoma previsto dada a parte de tecido cerebral que falta, e assim se verifica. Ao longo destes meses em estudo do processo, um ou dois elementos nos deixam comovidos dentro daquilo que é a história de Fátima. Trata-se de uma criança, o Lucas, que tem uma irmã, a Eduarda. O Lucas cai e é precisamente uma comunidade de carmelitas que vai rezar pedindo com toda a intensidade a intercessão do Beato Francisco e da Beata Jacinta. E este menino, o Lucas, quando acorda, pergunta imediatamente pela sua irmãzinha, a Eduarda. Como não lembrar também, ou como não pensar em todos estes dados que vamos tendo a partir do processo, a presença de uma outra carmelita, chamada Irmã Lúcia, que também aqui nos acompanha, de Francisco e da Jacinta, e por isso ficamos comovidos, percebendo que são duas crianças que cuidam de uma criança através da fé de toda uma comunidade de carmelitas que encoraja toda a família que já rezava a Nossa Senhora de Fátima a rezar aos beatos Francisco e Jacinta Marto. Isso é um pequeno pormenor, se calhar vale o que vale, mas tem-nos comovido percebendo que em tudo isto é Deus quem conduz a história. Fiquei a saber há pouquíssimo tempo que o João e a Lucila casaram precisamente no dia 20 de fevereiro de 2004, a festa dos beatos Francisco e Jacinta Marte. Sentimos-nos, portanto, todos muito agradecidos e comovidos pela intercessão dos beatos Francisco e Jacinta, muito em breve santos, por tudo quanto foram protegendo concretamente esta criança, o Lucas, e temos a certeza que continuarão a proteger todas as nossas intenções naquilo que forem as nossas necessidades. Muito obrigada. Esta publicação,